bom demais, né? Vamos andar. É isso aí, gente. Um abração pra vocês. Tudo de bom. E desde já desejar a vocês um feliz ano novo, maravilhoso. Tudo de bom pra vocês e a família de vocês. Falou! Isso aí, né, gente? Pra vocês terem gostado, né? E um feliz ano novo. Que esse ano, se Deus quiser, essa pandemia já vai ter acabado. E vamos que vamos. É isso aí, gente. Hoje tá finalizando aqui o ano, né? E a nossa amiga Leide Miranda com nós aqui, né? Leide Miranda, né, Rony? Já tá com vontade de tocar, né, Leide? Mas já, né? Bom demais? Ô, galera, sempre é uma alegria a gente fazer um vídeo pra vocês. Aí o Marcelo gravou aquele outro vídeo lá, falou que ia encerrar, mas aí essa... A Leide Miranda, eu chamo ela de Leide, mas... Pra você entrar no canal dela, é Leide Miranda. Leidiane Miranda. É Leidiane Miranda. Desculpa, gente. É Leidiane Miranda, né, Leide? É. Aí vocês entram no canal dela lá e dão um like lá. É isso aí, gente. Ajuda essa coisinha aqui, porque o teclado já vamos passar pro Marcelo. É a sanfona. Não. Tá esperando você. Eu tava grávida, eu não tava tocando. Fala da neném, Uber. Gente, minha filha, graças a Deus, ela tá muito bem, viu? É, eu posto muita foto dela no meu Instagram e no meu Facebook. É só vocês colocar Leide Miranda que vocês vão achar e tem muita foto dela lá. Vocês podem estar lá vendo minha neném até tão bonitinha. É isso aí, gente! Gente, obrigado pelo carinho. Feliz ano novo pra vocês, pro meu Brasil inteiro. Fique com Deus, que Deus abençoe vocês. Dê muita luz pra vocês, igual vocês estão pra nós. É isso aí, gente. Último vídeo do ano 2020, né? 2021 que vem, com muita paz, muita saúde pra nós e vocês tudo. Fiquem com Deus, até a próxima. Valeu? Feliz ano novo pra você, vem. Feliz ano novo, pai. Alô, Rony.